Bom, amigos, essa é mais uma dica aqui do canal. Se vocês gostaram, faça sua inscrição, deixe o seu joinha e compartilhe com seus amigos. Aos novos inscritos, sejam todos bem-vindos. Aguardem, porque sempre teremos alguma dica bacana para você. Ficam todos com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo. Vem com as ideias!